Sebasti, enquanto, enquanto tem famoso querendo, assim, voltar ativa nas telinhas, né? Uhum. Tem outros que estão querendo ficar, assim, mais afastados. Pelo menos das novelas, né? Pelo menos das novelas. Afinal de contas, onde se encaixa Rodrigo Santoro? Ele quer ficar longe ou ele quer voltar a fazer novela? Olha, se for uma participação curta, talvez ele queira fazer novela. Opa! Agora, opa, estar numa novela inteira, do começo ao fim, ele acha bastante improvável. Ele deu uma entrevista falando disso, né? As pessoas questionando a saudade que sentem dele aqui no Brasil, ele por mais tempo num trabalho aqui, envolvido num projeto aqui. Mas ele disse que na rotina dele hoje isso é bastante improvável, que ele tem muitos compromissos mais curtos. Então ele não conseguiria participar de uma novela. A última participação dele numa novela inteira foi em Mulheres Apaixonadas, isso foi em 2003. Tem tempo. Nossa. É. Aí depois ele teve uma participação, a última numa novela foi no Velho Chico, mas foi uma participação, né? Ele não teve um personagem que tenha ficado a trama toda na novela. Eu acho que ele pegou trauma, não de novela, mas daquela série. Lembra quando ele participou do Lost? Que era aquele meu cara. A série durou acho que uns 18 anos e acabou que ninguém entendeu nada, sabe? E ele não podia fazer nada porque ele tinha que voltar em alguns momentos da série. Lost. E tal. Aquilo eu acho que ocupou metade da vida dele, né? Aí agora ele só quer coisas curtas. Isso mesmo. Só coisas curtas, tá vendo? Talvez ele poderia, sei lá, participar de algum. De alguma. Minissérie, alguma coisa filmes, assim. Vem pra cá, Rodrigo Santoro. Isso deve surgir, sim. Mas pra matar a saudade, o que, que a gente fez? Separou lá uns personagenzinhos aí pra gente relembrar, né, uns momentos marcantes da carreira do Rodrigo Santoro. Quais, vamos quais? Começar? Vamos quais? Lá, então, com Hilda Furacão. Nossa. Ah, clássico. Clássico, né? Isso aí foi em 1998. Olha como era novinho. Novinho, né? E ele viveu o Frei Maltos em Hilda Furacão. Gente, já tem um tempinho já, engraçado, né? Engraçado, ele e a Ana Paula agora saíram do negócio. Eu acho que esse negócio foi meio traumatizante. Porque nenhum dos dois gosta de novela. É verdade. É. A Ana Paula Arósio também. Foi um dos personagens que eu acho assim mais marcantes na carreira, que ele interpretou muito bem, foi um personagem polêmico, a Lady Di, lá no filme Carandiru. Verdade. Isso mesmo. Isso foi em 2003 papel que ele fez, também. Sensacional. Assim, um profissionalismo, uma interpretação absurda. E foi muito da ascensão, assim, né? Desde a minissérie, do Furacão, que foi aquele estouro. E aí depois, logo depois, veio esse filme também e ele começou a ser muito elogiado pela atuação dele. Enfim, foi lá no começo da carreira dele o que fez parte do sucesso, e de novela, tem mais algum? Ah, então, aí tem Mulheres Apaixonadas. Deixa eu lembrar pra você o personagem de Mulheres Apaixonadas, que foi o último papel, que era o Diogo. Diogo, que foi em 2003 também, uma novela do Manuel Carlos. Ele vivia, ele era apaixonado, tinha um namoro lá, mas ele era apaixonado mesmo pela prima. E aí no final, novela antiga a gente pode contar, né? Aí no final eles ficam juntos, ele fica com a prima, que era Camila Pitanga. Alô, que legal. Amor de primo nunca acaba. Agora um outro filme também que eu achei bacana, teve muita crítica esse filme aí, muita gente não gostou da atuação dele, mas marcou muito a carreira, aquele filme 300 de Spartacus. Demais. A produção, lembra que ele fez, eu acho que era, não era o Leônidas, é o Recherches. Exato. Criticaram muito, não pela atuação dele, mas pelo jeito que mudaram a voz dele. Verdade. Ficou muito assim, sei lá, artificial. Distorcido. Distorcido, né? E aí ele ficou todo artificial, ele ficou todo diferente, né? Mas a voz dele não casou muito com a interpretação. Entendi. E tal. Teve muita coisa. Você sabe quem foi o rei Xerxes na Bíblia? Posso contar uma fofoca bíblica? Claro. É porque ele era casado com Vasti. Hã? É mesmo? É, exatamente. Quem veio a inspiração foi do meu nome. Foi daí a inspiração bíblica. Que legal. E pra quem acha que o Rodrigo Santoro tá parado, como você falou, tá enganado. Ele tá em uma produção, em uma plataforma de streaming, tá na internet. Exatamente, ele vive um vilão, chama Power. Não é filme, né? É tipo uma série. Chama Power. E ele faz um vilão. Ele produz uma pílula, uma droga, e ele toma essa droga e aí ele se transforma num vilão. Olha aí a transformação. Olha isso. Porque as duas fotos são de Rodrigo Santoro, só que uma sem e outra com maquiagem, entendeu? Isso é legal, que ele sempre se propõe a fazer uns personagens que fica realmente necessitando de produção, mudar completamente o visual, né? É verdade. Ele nunca quer ser o galanzão, né? Ele gosta de mudar. Entra no mundo fantástico. Que legal. Ó, espero que a gente veja ele também nas telinhas brasileiras. Dá pra ver no streaming, mas espero que ele venha passear por aqui, fazer alguma coisa. Se quiser comer um churrasco lá na sua casa, me chamar também. Bora, vamos que vamos. É muito louco, porque daí a gente consegue ver o Rodrigo Santoro feio, né? Uma coisa assim de outro mundo. Agora, ó, se não dá, gente, pra, né,